Jornalistas que cobrem a Copa do Mundo em Porto Alegre visitam o Centro Integrado de Comando e Controle do Estado. Local centraliza a gestão de segurança durante a Copa. Marinha realiza operação especial na Orla do Guaíba. Comunidade de São Leopoldo deixa a Copa de lado e celebra Corpus Christi. Boa tarde. O amanhecer do feriado de Corpus Christi foi gelado no estado. Em Porto Alegre, a temperatura chegou aos 5 graus na madrugada. A máxima não deve passar dos 18 graus. O interior registrou temperaturas negativas. Vacaria fez menos 1,3 e Quaraí 1,5 graus negativos. Durante a Copa do Mundo, Porto Alegre tem a segurança reforçada. Nesta quinta-feira, os jornalistas visitaram o Centro Integrado de Comando e Controle, que coordena a estrutura na capital gaúcha. O espaço reúne 26 órgãos públicos e privados que atuam de forma integrada nas ações de segurança no estado. Aqui é possível fazer um mapeamento da capital gaúcha através de câmeras e dispositivos móveis, como o GPS, dando maior agilidade no atendimento às ocorrências. Mais de 600 câmeras monitoram tudo o que está acontecendo em Porto Alegre e nas áreas de interesse da Copa. E até o final do evento serão 1.200. Há uma situação de praticamente normalidade, apesar de nós termos um fluxo muito grande de estrangeiros e de nacionais em torno dos festejos da Copa. E esse ambiente de integração de forças que a gente viabilizou através do esforço conjunto do Estado, do município e da União, ele está propiciando realmente um nível de eficiência diferenciado aqui no estado do Rio Grande do Sul. O investimento do Ministério da Justiça para viabilizar a construção do centro foi de 40 milhões de reais. Uma estrutura que vai ficar como legado para os gaúchos após a Copa do Mundo. O CICC, ele tem vida de 23 de maio a 18 de julho. Como estrutura federal, ele se integrará no Departamento de Comando e Controle Integrado da Secretaria. E essa estrutura toda que estão vendo aqui, ela funcionará 24 horas por dia, constituindo, portanto, um dos grandes legados da Copa do Mundo, que o Estado operará a partir de 19 de julho. Durante a Copa do Mundo, a Marinha realiza uma operação especial monitorando a Orla do Guaíba. A maior atenção é para a região próxima ao estádio Beira-Rio. Participam da operação 3 navios e um helicóptero, incluindo um rebocador de alto mar. Além disso, 8 embarcações e uma frota de 360 homens auxiliam na tarefa que vai até o último jogo da Copa do Mundo em Porto Alegre. A Força Naval está monitorando o Rio Guaíba, o que é interessante, de todas as sedes das Copas, a única efetivamente sede que está bem à beira rio é a nossa sede aqui em Porto Alegre. Então a Marinha está aqui presente na segurança da Copa para fazer essa monitoração de toda a extensão do Rio Guaíba, do Canal do Cristal até a ponte. As embarcações estão livres para subir o rio, descer o rio, navios de carga nos seus terminais, mas nós estamos monitorando e acompanhando essa movimentação. Os resíduos orgânicos gerados no acampamento Farroupilha e na praça de alimentação da FanFest estão produzindo energia durante a Copa do Mundo. O GN Verde está em fase experimental. O combustível gerado já abastece o próprio caminhão que recolhe os dejetos orgânicos dos 76 piquetes do acampamento. O GN Verde, na verdade, é um combustível equivalente ao gás natural, né? Com 97% de metano. Ele tem as mesmas vantagens do gás natural, né, um baixo índice de emissão de poluentes, né, baixo emissão de enxofre e outros derivados. E a sua vantagem está na sua natureza, né? Ele é produzido a partir da decomposição de resíduos orgânicos. Portanto, né, ele é produção de energia através do lixo e de resíduos que estão sendo colocados, aí podiam estar poluindo e estão produzindo energia. O que geralmente as pessoas imaginam é que só o resíduo reciclável, como uma latinha de refrigerante, uma garrafa PET, né, um papel, pode ter algum efeito positivo ou ser reinserido no mercado ou no contexto econômico-social, mas do resíduo orgânico também. Então é muito importante que as pessoas escolham, tanto na FanFest como no acampamento, o recipiente adequado para fazer o descarte do resto do alimento que consumiu, né, aquilo que é considerado resíduo orgânico, porque ele também é um grande exemplo sustentável
esse movimento que está sendo feito e as pessoas também devem criar esse consenso. Três jogos foram realizados nesta quarta-feira pelo Mundial. Na chave do Brasil, a Croácia goleou o Camarões por 4-0. Assista aos gols do Chile, que eliminaram a Espanha, e a vitória da Holanda sobre a Austrália aqui em Porto Alegre. Veja a seguir. São Leopoldo se enfeita para celebrar Corpus Christi.